Oi, gente, bom dia. Com muita cara de sono, porque agora são 5h58 e na real eu acordo terça e quinta às 6. Acordei 5 minutinhos mais cedo pra poder filmar pra vocês. Mas eu acordo assim naturalmente, porque eu quero. Não, quer dizer, meio porque eu quero. Mas eu faço aula de pole dance às 7. E aí eu até poderia. É meio perto da minha casa, então eu até poderia acordar tipo 6h20, 6h30. Mas eu gosto de fazer as coisas com calma quando eu acordo. Tipo, acordar, trocar de roupa, tomar café e tal. Então eu prefiro acordar com calma, tipo, devagar, acordar um pouco mais cedo, do que acordar e fazer tudo correndo. Então, isso que eu vou fazer agora, vou me arrumar, tomar café. E aí, umas 20 para 7 eu saio daqui de casa. Pronto, agora já são 6h30, já tomei café, já tô mais ou menos arrumada, tenho que pentear o cabelo, uma bolsa. Acontece, geralmente, quer dizer, toda terça e quinta eu tenho aula de 7 às 8. E aí eu chego em casa aqui 8h20, mais ou menos. É, mas hoje talvez, não sei ainda se vai dar, talvez eu reponha uma aula do feriado, então eu volte só 9 e pouca pra casa. Vai ser bom se eu conseguir repor, porque, né, vou estar repondo a aula, que é uma coisa boa. Mas se eu chegar cedo ia ser ótimo, porque geralmente eu gosto de dar uma dormidinha assim que eu chego, porque senão eu não consigo ficar acordada até, sei lá, 11 horas da noite acordando 6. Tipo, pra mim é impossível continuar, tipo, produzindo e fazendo coisas bem assim, tipo, sem dar uma dormidinha de tarde ou de manhã mesmo quando eu volto. Então vamos ver, eu vou atualizando vocês, tá bom? Agora são 10 horas, então pulei aí uma parte, mas como eu expliquei pra vocês, eu acabei fazendo duas aulas mesmo de pole. Então eu fiz uma de 7 às 8 e outra de 8 às 9. Cheguei em casa 9h20 e aí eu estou comendo uma uvinha, porque acontece, eu tomo café aquele horário, né? 6h20, assim. Ou seja, chega 9, 10 horas, eu tô morrendo de fome de novo. É, eu almoço meio de meio, então ainda falta um tempinho aí. E aí o que acontece? Tô naquele dilema que eu falei pra vocês. Eu preciso ler um texto que eu tenho pra hoje, pra pesquisa que eu deixei pra última hora, porque, enfim, né? Feriado. E aí eu tenho que ler o texto agora, direitinho, né? Marcando e tal. Porque acontece. Eu vou tentar filmar um pouquinho lá pra vocês, pra mostrar como é o esquema, assim, né? Mas de longe mesmo, né? Porque não é todo mundo, enfim, que gosta de aparecer e tal. Mas como é esse grupo de pesquisa, né? Eu expliquei pra vocês que eu tenho aulas do mestrado e eu também faço parte de um grupo de pesquisa. No meu caso, esse grupo já era o grupo que eu fazia parte como bolsista de iniciação científica durante a graduação. Então eu já conheço todo mundo, já conheço o jeito que eles trabalham e tal. Mas eu era bolsista do PIBIC, né, de iniciação científica. E agora eu continuei no mesmo grupo pra fazer o projeto do mestrado. Eu sei, enfim, me digam aqui embaixo se vocês sabem mais informações sobre isso. Mas a maioria das universidades grandes, enfim, que tem um programa de pós mais estruturado, possuem grupos de pós-graduação, grupos de pesquisa. Então, quando você entra no mestrado, você precisa fazer parte de um desses grupos, entendeu? De uma linha de pesquisa de um professor. Só que muitas vezes não fica você sozinho com o orientador, fica você, o orientador e um grupo ali. Isso é muito legal, porque faz com que a troca seja muito mais rica, sabe? Porque tem pessoas justamente fazendo pesquisas mais ou menos na mesma área, né? Tem grupos que são super na mesma área, tem grupos que são áreas afins, mas não 100%.
iguais. Tipo, o meu grupo é um grupo bem diversificado, porque é sobre desenvolvimento humano, tema bem amplo, e isso é muito legal, eu acho ótimo, porque contribui muito, sabe? Eu vejo literatura, vejo metodologias diferentes em várias, enfim, pesquisa com adulto, pesquisa com criança. Então tem muito jeito diferente, dá pra aprender bastante. E é justamente, aí eu que já tô nesse grupo, eu continuo fazendo parte do grupo agora como mestranda. Mas quem entrou no mestrado agora, não era da PUC e tal, nesse primeiro período geralmente não faz parte de grupo nenhum. Vai conhecendo os grupos que tem, vendo qual orientador quer, enfim, conhecendo as pessoas. E aí no segundo semestre já entra realmente fazendo parte de um grupo. Então, enfim, lá na PUC é assim que funciona. Se vocês tiverem experiência, deixa aqui embaixo pra gente poder compartilhar também como funciona em outras universidades. Então agora eu vou fazer isso. Eu acho que meu plano de dormir não vai dar certo, a não ser que se eu conseguir acabar de ler o texto direito 11 horas, aí dá pra eu dormir uma horinha e almoçar meio de meia, isso é ótimo. Mas não sei se eu vou conseguir. Não sei nem o tamanho do texto, pra falar a verdade. Então vou abrir o computador agora e fazer isso e vou falando com vocês. O plano vai dar certo, porque o texto tem só 10 páginas e as duas últimas são de referência, tá vendo? Então são tipo 8 páginas na real. Só que ele é em inglês, então, enfim, né? Obviamente dificulta um pouquinho mais a leitura. E geralmente os textos são em português, tá? Tipo, 99% dos textos são em português. Mas o que acontece? Vou explicar essa parte pra vocês. O que acontece é que a gente, enfim, cada grupo de pesquisa trabalha de um jeito, funciona de um jeito. Nosso grupo mesmo, cada ano tenta pensar qual forma vai ser melhor também. Mas esse ano a gente tá fazendo um esquema que tá bem legal, que uma quinta-feira, toda quinta-feira, né, de 2 às 6 mais ou menos, uma quinta-feira a gente faz a parte de cada pessoa do grupo, cada integrante do grupo falar sobre sua pesquisa, a gente ajudar na pesquisa da pessoa. Então, por exemplo, essa pesquisa de hoje, eu não conheço ainda, vou conhecer hoje, mas é basicamente sobre autorregulação em crianças. Enfim, eu só sei sobre isso, eu não sei muito sobre o tema. A pessoa responsável por essa pesquisa passa um texto pra gente ler, e aí a gente consegue ler o texto, todo mundo lê o mesmo texto, e a gente consegue conversar sobre aquele texto, e a pessoa vai se falar, e aí depende muito do estágio de onde está a pesquisa da pessoa, né? Quando a pessoa está começando a pesquisa, a gente ajuda muito na parte, tipo, realmente de traçar como vai ser a pesquisa, qual metodologia vai usar, quais vão ser os participantes, qual literatura seja boa, talvez, pro tema dela, tipo, as coisas bem iniciais mesmo. Se a pessoa já estiver numa fase de coleta de dados, de análise e tal, a gente tem uma quinta-feira que a gente faz essa parte mais teórica e outra quinta-feira a gente faz uma parte mais prática de realmente, tipo, analisar dado e tal. Então, é muito legal porque dá pra fazer esse intercalado do teórico com o prático, enfim. Mas esse texto que eu vou ler é uma revisão sistemática sobre esse tema, né, de autorregulação. Então, não sei, talvez pareça bem difícil, na verdade. Vou ler e aí vamos ver que horas eu termino. Terminar o texto, agora são 10h47, então eu demorei praticamente uma hora mesmo. Mas o que acontece? Por mais que seja pequeno, como eu falei, ele é um texto que é em inglês e ele é um texto de meta-análise e revisão sistemática. E não é tipo uma pesquisa, é uma pesquisa de revisão bibliográfica, né, que chama. Então é bem mais complicadinho, ainda mais que é de psicologia. Eu trabalho muito com psicologia da educação, com a literatura da psicologia da educação. E tem uma parte que é muita psicologia mesmo, então esse trabalho, essa pesquisa é muito psicologia. Então é uma área que, enfim, a gente não é tão familiarizada, então dificulta um pouquinho mais. Eu vou mostrar pra vocês o tipo do artigo pra vocês verem como a gente não tá familiarizado com isso, em geral, né? Pelo menos eu. Estudo de revisão mesmo, então tem todas essas partes aqui, são todos os artigos, todas as pesquisas que o pesquisador analisou e tal, sobre autorregulação. E é isso, nem o conceito de autorregulação eu domino tão bem assim. Então, realmente é um texto que a gente lê. Mas também sei que não precisa ficar preocupada, que eu não entendi, não é tipo uma aula, prova, que enfim, tem que saber
A gente vai pegar esse texto e hoje a gente vai discutir sobre ele em conjunto. Então eu já consigo entender muito melhor quais são os conceitos, quais são as partes que a gente não entendeu. Então essa é a parte boa, sabe? De fazer tudo coletivamente. E aí o legal que é isso, que você mesmo lendo literaturas que teoricamente não são da sua pesquisa especificamente, pô, você tá aprendendo sobre várias temáticas que, enfim, podem ser úteis para você no futuro, que te acrescentam como um profissional também. Então, enfim, eu acho isso muito legal. E aí agora então eu vou dar a minha dormidinha aqui um pouquinho. E depois vou me arrumar, vou comer, almoçar, né? Arrumar minha bolsa e tal. Eu vou mostrando pra vocês. Hoje meu quarto é uma bagunça. Então, é isso, tá, galera? Daqui a pouco eu volto. Bom, gente, agora eu já almocei. Vou arrumar minha mochila. Pra pesquisa, eu não levo meu laptop, porque lá já tem computador. Então, se eu precisar acessar o computador, eu acesso lá. E de qualquer forma, eu sei lá, eu prefiro usar, tipo, ler o texto por aqui mesmo, porque geralmente é o texto que tá fresco na minha cabeça também. Textos menores e tal, não tão teóricos assim. E qualquer coisa eu uso lá. E também levo o caderno. Então, eu não levo a minha mochila gigante, eu só levo essa mochilinha aqui mesmo, que é mais prático. Agora já tô prontinha pra sair, são 1 hora, a reunião começa 2, então é o tempo certinho de eu chegar lá. E aí, como eu falei, eu tenho que filmar lá um pouquinho pra vocês verem mais ou menos como é, e quando eu chegar eu converso mais com vocês, tá bom? Oi, gente, vou finalizar aqui o vlog, que eu cheguei em casa nesse segundo, são 10 para as 9. Minha reunião acabou mais tarde do que esperado, porque assim, na verdade a reunião acabou, a gente continuou discutindo algumas coisas de um evento que a gente quer fazer e tal, então, enfim, quem podia, né, ficou um pouco mais para ajudar. E geralmente acaba 6 e pouquinha, mas hoje acabou 8. Não, 8 não, 7h30, 7h20, sei lá, por aí. Mas meu ônibus demorou muito para passar. Então, ainda tem esse transitinho, né? Aí geralmente demora 1 hora. Geralmente pra ir pra PUC, tipo, eu demoro 1 hora, mas pra voltar eu demoro 1 hora e meia, por aí. Por isso que geralmente quando eu saio tarde da PUC, eu durmo na casa do meu namorado, porque é na metade do caminho da minha casa. Então quando eu saio tarde da PUC, até porque aqui é um pouquinho perigoso, eu vim andando do ponto até aqui. Então geralmente eu paro lá, mas hoje tô gravando o vlog pra vocês, enfim, vou ficar em casa mesmo. E eu tenho que ficar acordada, quer dizer, eu tenho não, mas eu quero ficar acordada até 1 hora da manhã, porque vai lançar a nova música da Taylor Swift. Eu acho que é a música, né? Tenho certeza, talvez seja um álbum inteiro, não. Acho que não. Mas enfim. Então vou finalizar o vlog aqui por uma vez que eu estou morta de cansaço, morrendo de dor de cabeça. Mas acho que foi legal, enfim, pra vocês conhecerem um pouquinho o processo da reunião, como eu expliquei pra vocês. E aí eu faço outros vlogs também, contando outras coisas que a gente tá fazendo lá, porque eu acho que é uma parte legal de divulgar, né? Enfim, diga que vocês gostaram dessa ideia. E obrigada por assistirem. Beijão e até a próxima.